pegar a voz bem direitinho. Não precisa ficar, entendeu? Com ele colado na sua boca. Você não fica pegando os respiros da dona Jubinha, Jubinha. Tá. Papai aparece aqui também. Oi, bom dia, bem-vindos. Né? Uhum. Uhum. Tá filmando? Tá filmando faz tempo, olha lá. Demora uns segundinhos, tá? Não é que você faz aqui e chega lá, tá bom? Então, devagar. Faz cinco, tipo assim, 5 minutinhos, né? É, alguns segundinhos, minha filha, tá bom? Bom jogo, viu? E... vai. E aí, o que é? Fala, gente, o Minigamer. E hoje a gente vai jogar Minecraft num servidor novo. É o www.miniplex.com. Então vamos lá. Tem vários joguinhos que eu já joguei assim. Eu até testei um joguinho aqui que eu queria jogar faz um tempão. Eu espero que vocês gostem desse servidor, que eu vou começar a trazer ele bastante. Além do Hypixel, do Cubercraft, vários. Olha, e o primeiro vai ser esse daqui, ó. Speed Builders. Eu gosto bastante. Opa! Ah, não vai? Vai! Tá, agora foi. Cliquei no botão errado. Botão errado. Queria que tivesse um parkourzinho. Deixa eu ver aquela casinha ali, ó. Vamos explorar. Vamos ver. Não tem nada naquela casa. Vamos ver. Ah, tem coisa ali, ó. Eu vou pular. Deixa eu dar um impulso aqui assim. Esse aí. Uhul! Mas como aquele cara tá voando? Caiu. Ai! Ó, já começou, gente. A gente vai ter que construir. Ó, vai aparecer aqui uma construção e a gente vai ter que construir ela de novo. E tem que ter Perfect Match, né? Vamos ver se eu decorei. Acho que não. Vamos ver. Opa! Opa! Vamos só dar uma olhadinha do pessoal. Eu não sei como vai ter que fazer. Meu Deus. Ah, acho que eu errei, né? Ah, errei mesmo. Eu acho que eu que fosse eliminado, que eu... 100%, acho que alguém fez melhor do que eu. Impossível. Ué, e ainda eu tava copiando do cara. Engraçado. Tá, vamos ver. Village aqui. Tá. Tá bom. Deixa eu pegar aqui os village. Opa, aqui. Ué, fiz alguma coisa errada? Perfect Match, não tinha visto aquela planta ali. Perfect Match. Tá, vamos ver se alguém não fez Perfect Match. Eu acho que todo mundo fez, né? Ah, deixa eu ver o que ele cara. Ah, as flores. Eu sou meio ruimzinho aqui assim, deixa eu ver.
Tá bom. Vamos lá, Júlia. Aqui. Aí aqui tinha o negocinho. Aqui tinha o negocinho aqui também. Será que é assim mesmo? Não faço a melhor ideia. Ah, acho que vai ser eu. Acho que eu errei. Ah, eu errei mesmo. Ih, gente, acho que vai ser eu mesmo. Coitado de mim. Ah, coitado de mim. Ai, tinha que ser eu, né? Tinha que ser eu. Eu vou mostrar aqui as outras rodadas do pessoal, então vamos ver. Acho que eu acertaria. Mas, gente, olha isso aqui. Olha que coisa chata. A gente aproxima lá do pessoal, lá do lugarzinho do pessoal, e olha, ele nos empurra, olha. Não é eu que eu tô fazendo esse troço aqui, ó. Opa, deixa eu vir aqui. Ó, soltei. Ó. Eu vou soltar, ó. Vocês vão ver, ó. Abre. Ah, é que eu tô alto demais. Peraí. Ó, soltei. Ó. E foi. Será que dá pra gente poder ir pra lá? É, dá. Não. Vamos ver. Será que eu consigo me transformar agora? Deixa eu me transformar você, amigo. Então, o que ele fez de errado? Ah, esqueci de colocar o vidro. Ah, acho que da maçã, acho que eu também acertaria. Eita, calma. Acho que essa menina é boa. Eu acho. Esse aqui é o meu lugarzinho, né? Ah, não. Pera aí. Ele está... Ah, ele tá pegando minha vida. A menina já tá começando a fazer lá. Aqui, amiguinho já tá terminando. Esse aqui também tá quase terminando. E aquela menininha, acho que ela já terminou. Não, ela ainda tá fazendo essa parte aqui. E Perfect Match, que ela deu. Ai, para! E tem 4 pessoas. Nossa, tá doidão! Vou fazer uma doação aqui, peraí. Atrapalhando um pouquinho pra salvar a vida da minha filhota. Ó. Eu acho que eu ia errar esse aqui com certeza. Vamos ver o Homem-Aranha se ele é bom. Ai, para, você me empurra. Eu vou cair na água. E o guardião, ele fica olhando assim, pro pessoal pra ver qual que tá errado. Ó, ele tá olhando. Ele me olha, ele me persegue, olha. Muito obrigado por se inscrever no canal. Esse é o canal aqui, meu e do meu pai. Ele joga uns joguinhos aí, Ragnarok, coisa assim. E eu jogo Minecraft. Muito obrigada por se inscrever. Ai, para de me empurrar, tô triste. Tá, eu acho que eu ia acertar esse daí. Mas eu já morri mesmo. Ai. Vocês... Ah. Deixa eu ver se eu consigo abaixar um pouquinho. Abaixar. Tá bom, vamos ver. Essa menina vai ganhar Perfect Match, né? Eu acho que é a coisa mais fácil. Os dois fizeram o Perfect Match. Vamos ver esse daqui. Vou ver aquela menina ali, que parece que ela vai ganhar. Ai, para de me empurrar. Ai. Uhum. Ela é boa, hein?
Ai, para! Tá, ela vai ganhar Perfect Match e o menino tá também quase terminando. Vamos ver quem vai terminar primeiro. Ela terminou primeiro. Não, ele terminou primeiro. Mas e os dois ganharam Perfect Match? Nossa! Eita, nós! Tá? Vamos ver, garotinho, se você é boa. O garotinho tá fazendo aqueles negocinho primeiro. Bom. Também bom. Muito obrigada por se inscrever no canal. Esse é o canal que eu e meu pai jogamos. Eu jogo Minecraft e meu pai joga Ragnarok e outros joguinhos. Inscritos, né? Olha, a menininha ganhou. Nossa, eu acho que nunca vou, tipo, ficar lá, que eu sou muito ruim. Então a menina vai participar de novo. Então é claro, eu vou errar. A vida da Júlia é só errar, perder e só. Oito players para este. Será que é de time? Opa! Eu vou cair, não vou não. Run. Olha que legal! Ai! Tá bom, vamos lá. Tá bom. Tá, começou. Acho que eu vou conseguir. Eu não sei se eu vou conseguir mesmo, mas. Opa. Opa. Ok. Peraí. Acho que eu vou ser eliminada. Acho que vai ser eu que vou ser eliminada. Mas eu tava quase terminando. A menina tá olhando pro meu. Não vai ser eu. Ah, mas aquele menininho ali, ó. Ah, é que ele fez mais grande. E esse daqui, adeus. Deixa eu só ver uma coisa. Eu ainda coloquei a altura. Opa, ali. Uma, duas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ah, vai ser eu, com certeza. Ô, guardião, por que você me jogou aqui de baixo? Acho que é porque eu tô errada, né? Por quê? Olha, gente, eu consigo atravessar aqui, ó. Ó, eu atravesso. Eita, nós, esse boneco não sobe, não. Uma, duas, três, tá bom. Tem que sobrar dois, tá bom. Opa. Não. Opa.
consegui terminar. Vai ser com certeza. Aquele garotinho faz mais do que eu, tenho certeza. Por quê? Oh. Tá, vamos lá ver. Três. Uhum. Uma, duas, três. Três, tá bom. Não. Aqui assim, isso. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Acho que é assim, né, gente? Não. Também não, né? Vai ser eu, com certeza. Vai ser eu, gente. Tchau, tchau, bye, bye. Sabia, pensei que era outra garota, mas era eu mesma. Peraí, o que a menina disse? Watch the bed, ok. Não. Ai! Me empurra o jogo. Vai, garotinha. Vai? Você vai ficar parada? Quer mais sato? Os outros dois já estão quase terminando. Ai! Ai, meu Deus! Parece até um jogo, ó. Ó, me empurra, depois o outro joga, tem que depois que a outra joga. Meu Deus! Ai! Ele fica me empurrando. Acho que todos fizeram perfect, né? O que ela fez de errado? Foi o Willard? Acho que foi o Willard, não sei. Ah, mas aqui eu já vi um pessoal fazendo. Acho que é meio fácil. Falso. É fácil, né? Os dois já tá quase terminando. A menina terminou primeiro e depois o garotinho, mas os dois fizeram perfect match. Não faço. Ah, é uma abelha pegando néctar da flor. Que bonitinho, né? Será que eu passo. Ai! Será que se eu passar aqui no meio, que assim. Esse não me pega aqui assim. Ai! Ai! Ai. Vai, Julia, vai. Consegui. Ai, ai. Ai. Ah, já vi esse, também essa construção. Parece ser meio fácil, né? Mas vocês viram que eu quase ganhei perfect lá no bonequinho. Tá. Os dois são rápidos, hein? Será quem vai vencer? Disputa. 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 O menino termina primeiro. Mas a menina também ganhou perfect match. Agora é a rua. Tá. Tá bom. Aqui assim. A minha já tá quase terminando. Ele é mais rápido do que ela. Nossa. Por favor, que a menininha vença. Ai. Tá bom. A
menina fez perfect e o menininho também. Nossa. Agora só quero ver quem vai conseguir isso. Se fosse por mim, ó, eu já teria desconectado. Olha. X. O tesouro está lá. Uhum. Tá, os dois parecem saber, né? A menininha errou numa coisinha. Ali, ó. Ih, ele vai vencer. Ah, menininha, por que você fez isso comigo? Eu tinha falado que eu ia... Ó, o Zé tá falando GG. GG. Eita, nós. Eita, nós. Uhul. Parabéns. Uhul. Parabéns. GG. Tá, só mais uma partida e vamos para uns outros jogos. Porque, se não me engano, tem um jogo de Build Battle bem legal aqui. Eu quero muito testar. Olha que legal esse símbolo. Oh, magia. Oh, magia. Tá bom, agora olha, era do gelo, parece. Vermelho, vermelho, meu com azul, tá bom. X, tá bom. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis. Peraí, não. Uma, duas, três, quatro, cinco. Seis. Gente, vai ser eu. Vai ser eu. Olha, todo mundo fez perfect. Alguns não fizeram. Mas olha eu. Vai ser eu. Vocês vão ver, ó. Júlia. Sabia. Prevejo o futuro. Você não completou, minha filha. Normal. Você não joga um outro. Eu vou jogar um outro, tá, gente? Opa, peraí. Voltar o jogo. Agora vamos ver. Eu vou ter que desconectar e voltar lá pro negócio. Eita. Aqui assim, ó. Vamos lá. Opa, opa. Tá. Vamos ver. Micro, Baldes, Turf Wars. Tá bom. Survival Game, Speed Wars, Block Home, Sky Wars, Min. The British. Vamos ver. Eu não faço a melhor ideia com jogar. Tá. Vamos ver. Micro. Master Build. Acho que... Não sei qual é esse jogo aqui, tá? Vamos ver como é os joguinhos daqui. Ai, garotinha. Olha, a skin dela é mais bonitinha, né? Pra um menino ter de Creeper. Deixa eu ver. Creeper, olha que da hora. Eita, nossa, eu vi vocês, tipo assim, travou. Xaí, peraí. Ô pai? O que é Xaí? Xaí? Xaí. Uhum. Traduz aí pra mim, por favor.
Enquanto isso, deixa eu ver aqui. Nossa. Cadeira? Tá bom. A minha cadeira vai ser disso daqui. Aí vai ter uma mesinha disso. Opa, não. Assim. Assim. Assim, desse jeitinho. Assim. Assim. Meu Deus, vai. Tá, vamos deixar desse jeitinho. Aqui assim, ó. Para, meu Deus. Opa, tô voando. Desse jeitinho aqui assim. Aí eu vou pegar aqui e fazer uma mesa. Vai ser difícil fazer isso. Tá bom? Desse jeitinho. Eu vou pegar isso daqui. Não, eu vou pegar o branco, daí eu vou pegar o preto. Eu vou colocar bem aqui assim. Vocês vão entender o que eu vou fazer. Aqui assim. Assim. Desse jeitinho. Eu vou pegar aqui assim. Desse jeitinho aqui assim. Será que eu faço uma pessoa? Eu vou mudar o chão. Deixa eu ver. Ah, tá. Eu vou deixar o chão no bloco. Nesse bloco aqui assim. Então eu tenho que escolher. Eu vou deixar nesse daqui, ó. Tá bom. Vamos ver o que eu posso fazer mais. Aqui o teclado, né? Uma cadeira é que é o computador. Ok. Eu vou colocar um ok porque ele ficou meio estranho.
simples. Eu queria colocar, tipo, a cadeira desse jeitinho aqui, assim, ó. Ah. Ok, também. Ok, pra que essa fumacinha? Ah. Tá legalzinho, né? Tá legalzinho. Olha, essa cadeira ficou legal. Vou colocar o gold. Eu vou sentar nessa cadeira. Estou sentando nessa cadeira. Tá. Essa cadeira ficou legal também. Que ficou com uma madeira diferente. Olha o aspecto que ela ficou. Assim. Ficou legal também. Good. Pelo menos alguém deu good. Tá. Eu gostei dessa cadeira. Eu vou botar um não sei o quê, porque ela ficou meio simples. Tá aqui. Olha, tem uma pessoa aí sentada, eu vou colocar, uou, enfim, você esqueceu de fazer o rosto, mas tá tudo bom, saúde, eu fiquei em terceiro lugar, uou, finalmente! Vamos só pra mais uma partida. Vai. Olha esse slime. Que bonitinho. Oi! Tudo bem? Doidinha. Uhul. Qual é o nome dela? Deixa eu ver aqui. Peraí. Indalegência. Tá. Não, peraí. Deixa eu ver uma coisa. Jujuba Minigamer. Olha, já sabemos que o Mastruque, ele é ultra. O Hinder, ele também é ultra. E a Liv4 Ever, ela é etal. Não faço a melhor ideia que é isso. Eu sou minha nova aqui. Vai, corre. Laguinho. Aqui. E agora eu vou pular nesse laguinho. Uhul. A gente não... Ó. As minhas bolinhas vai tudo estourar, vocês vão ver. Eu não vou morrer. Também porque é um jogo aqui assim do tipo, vamos dizer. E aí vai deixar a gente sobreviver, ó. Não estou morrendo, minhas bolinhas já foram, ó. Posso fazer assim, ó. Minhas bolinhas voltaram. Eu vou tentar fazer um mini parcozinho aqui nessas madeiras. Madeira? Não sei que eu vou. Não, eu vou por aqui. Já vai começar. Tá ouvindo esse barulhinho? É o barulho do começo, olha. Pai? Oi. Já fica pronto pra poder traduzir. Já fica pronto aí. Cloud.
Cloud. C-L-O... Nuvem? É uma nuvem, então tchau. Tá bom. Vocês vão ver o que eu vou fazer. Eu vou fazer bem lá no outro. Tá bom. Aqui já tá bom. Aqui assim. Ou será que eu faço essa nuvem com esse daqui, ó? Peraí. Cadê? Aqui, ó. Com a neve, que parece mais um aspecto aqui assim. Assim. Acho que eu vou fazer melhor porque eu vou fazer tipo uma anjinha. Vai ficar bonitinho. Tá bom? Opa! Assim, desse jeito. Tá bom. Mas que desse jeito já tá. Tá, agora eu vou pegar a corzinha dela. E o cabelo dela vai ser loiro. Desse jeitinho que assim. Muito obrigada por se inscrever no canal. Esse é um canal que eu jogo Minecraft, meu pai joga uns joguinhos Ragnarok e só mais uns outros joguinhos. Muito obrigada. E bem-vindo. Opa! Assim, desse jeitinho. Deixa eu cobrir aqui assim. Assim, desse jeitinho. Assim, desse jeito. Assim. Eu vou fazer mais outras nuvens, tá? Desse jeitinho. Aí vamos ver se eu acho que... Não tá aqui. Aqui. Bem-vindo, muito obrigada por se inscrever no canal. É um canal onde que... Eu jogo Minecraft e meu pai joga um joguinho Ragnarok e uns outros lá, esqueci o nome. Deixa eu ver... Neve de novo, que eu vou fazer umas outras nuvens. Eu vou fazer grandão assim, ó. Pra poder fazer, tipo, outras nuvens aqui, assim, ó. Um minuto. Tá, um minutinho. Ainda tem alguns minutos. Enquanto isso, deixa eu só fazer mais nuvem ainda. Aqui assim. Mais nuvem simplesinha. Rapidex. Deixa eu sair daqui assim pra terra. Assim, direitinho, desse jeitinho.
Lindinha, fofinha. Eu esqueci de fazer o arco, mas não tem problema. Olha que da hora, ele fez tipo as nuvens toda tempestuosa, assim, mas eu vou colocar muito isso aqui porque eu não termino aqui assim. Mas ficou bem legalzinho. Ó, levou um choque. Ah! Eu vou Ah, esqueci de colocar a gold porque o raio ele destruiu a casa. Agora que eu entendi. Que fofinho, eu vou colocar gold. Que fofinho. E pra escada. Tá. Vamos ver o próximo. É uma nuvem simplesinha, mas tá bonitinha. I believe I can fly. Hinters. Hinter. 1560. Gold, gold, gold. Mas as nuvens ficam no chão. Opa, caí. Ficou fofinha também, Gold. Mas vocês estão deixando as nuvens muito no chão. Deixa as nuvens um pouquinho mais pra cima pra poder. É legalzinho, vou colocar um aqui porque eu nunca vi nuvem de vidro. Se chovesse, ia cair vidro, meu Deus. Ia ser ruim. Tinha que levar um daqueles guarda-chuva protetor, hein? Nossa. Mas ficou legalzinho também. Good. Que nuvem, tipo assim, o... Até parece até que uma nuvem, né? Nebelso... Shit. Rainbows. God, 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 God. Será que eu consigo entrar? Não sei se eu consigo entrar. Eu não consigo entrar? Não. Uhul. Live 4 ever. Oh, que fofinha. Ela fez que nem eu. Eu vou colocar God. As nuvenzinhas. Mas as nuvens estão muito baixas. Eu deixei as nuvens lá no alto, aqui na casa ali, ó. Quase igual. Fica bonitinho. Ah, acho que esse daqui é o meu. Fica bonitinho. Ok. Não, good, good, good. Porque ok, não é nada não. Opa, eu fui. Eu dei o pulão, meu Deus! Ah! Eu tô aqui na ponte! Tá bom, eita nós! Ah, eu fiquei em que lugar? Não aparece não? Tá, vamos para um outro. Conectar, aí vai de novo naquele. Aqui tá. Vamos ver um outro jogo. Olha, gente, a gente dá um. Olha, gente, a gente dá um pulo. Nossa, olha, ó. Uhul. Eu vou pra aquele canto ali. Tá. Vamos ver. Survival Game, Speed Builder, Block Room, Skill Wars. Tá, vamos ver. Master Builders. Mini Spring Superstar Hops. Eita! Vamos ver. Conster Bridgers. Vamos no Skill Wars. Dois, é claro, dois. Três, dois. Oh, noob! Ai! Troll Tracks. Eita, nós!
Só falta o nome ficar pro. Olha, é que ali é parkour, parkour, parkour. É parkour? Parkour? É parkour? Como eu subo pra lá? Ali, ó. Isso que eu acho parkour. Eu sou muito ruim em parkour. E como disse, bem-vindo ao canal, muito obrigada por se inscrever. Eu jogo Minecraft e meu pai joga uns joguinhos assim, Ragnarok e uns outros joguinhos que eu esqueci o nome. Vamos lá, eu consigo fazer o parkour. Eita, o garotinho já morreu. E eu vou morrer com certeza. Ah, por que aqui não tem os dois pulos? Seria muito bom. Ah! Garotinho! Garotinho! Oh! O troll! Ai, ai, ai! Eu adoro o troll! Tralalalala! Tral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 
agora eu não tenho bloco suficiente. Meu Deus. Tem mais baú aqui? Ah, tem. Aqui. Tem vidro, tem coisa aqui, né? Vamos ver. Não. Eu vou pegar um balde de lava e vidro. Porque vidro é bom assim, né? Mais bloco, o bloco é bem-vindo, bem. Deixa eu ver, eu vou colocar isso aqui. Ah não, deixa eu pegar mais vidro, né? Né. Aqui assim. Ah, preciso só tirar um negócio. Mais um balde de água. Ah, não. Vou ter que deixar o balde de água aqui. Tá bom. Vem pra cá. Deixa eu ver se não tem nenhum baú aqui. Não. Não. Que raiva! Que tem aqui? Eu vou tentar subir ali, ó. Mas eu passo de lá. O que é aquilo ali? Nossa, vocês viram esse barulho? Vamos ver. Microbaldes, the floors. Vamos ver. Spirit Builders. Survival Games, Block Hood. Eita, meu, caiu? Skewers, mini. Vamos nesse... Peraí. Super... Eu vou dizer aqui do TNT. Parece ser legal. Aqui tem parkour. Então tá. Aqui tem algum parkourzinho legalzinho. Hã? Eu vou ali, ó. De novo, porque deu uma coisinha errada. Voltei. Então tá. Vamos em outro. Vamos ver. Vamos desse Survival Games que eu tô. Eu vou tirar isso. Duas pessoas. Tem parkour aqui?
Opa. Eu vou conseguir passar de todos. Vamos lá. Vocês viram o que eu fiz? Eu, tipo, girei aqui assim a tela. Uau. Aquela ali tem que pegar as coisas no baú. E eu vou ir com toda a minha velocidade. Mas mesmo assim eu vou perder. Eu vou bater com uma pena. Ai, Júlia, qual é que nem... Ah. Júlia, corre que nem o quê? Corre. Gente, vamos ir pra uma partida de Bed Wars? Só pra poder dar uma finalizada no vídeo. Concluir, tá bom? Bed Wars. E o Bed Wars que eu vou levar é... Vamos de quarto, né? É a ideia de quarto. Quarteto. Tá, eu entrei como a terceira pessoa. Eita, nós. Tá, começou. Gente, se prepara. Olha que... Nossa. Assim. Quero ouro pra comprar madeira. Eu quero ouro para comprar madeira. Tenho o suficiente. Tá bom. Tá bom. Tá bom, 56. Eu vou comprar isso aqui. Tá bom. Eu já posso comprar o quê, Julia? Vamos ver. Isso daqui. Que eu também posso comprar isso daqui. Que eu vou poder comprar maçãzinho. É só pra deixar as coisas mais preparadinhas. Que quando eu morrer, ele vai spawnar de volta. Vamos lá. Chacoalhar. Opa, Júlia, da minha volta. Vai, Júlia, corre! No verde e vou, tipo, eu vou deixar a cama de
Opa. Ai, morri. Agora, só deixa eu comprar aqui uma... Mais... letra, minha filha. Hum? Tira essas letras, esse chat. Calma. Pra mim tudo bem, pode deixar. Tá bom. Deixa eu lá. Eu vou lá na ponte do verde e vou deixar bem feio. Tipo assim... Vocês vão ver como eu vou deixar... Ai, morri! Eu vou ir dar tipo a minha volta assim, ó. Vocês vão ver como eu vou fazer. Assim, assim. Opa, destruiu alguma coisa. O quê? Ah, eu preciso de bloco, é claro, né, Júlia? Sabia que isso daí ia acontecer. Nossa, vocês viram? Deu essa travadona, né? Então, tchau, pessoal! Muito obrigada por terem assistido e tchau, tchau! Tá acabando? Tchau, gente. Tchau. Obrigado por assistir a live da minha pequena. Agradeço a todos, uma ótima tarde e até mais. É.